Bom, rapaziada, tá aqui, ó. Equipamento do César, equipe Corvos da Praia Grande, tá? Veio. Na avaliação a gente pegou algumas situações aqui no equipamento dele. A avaliação é feita sempre na presença do proprietário. O shimmy estava travado. A gente já fez a correção aqui, estamos fazendo a correção do shimmy. Assim que o shimmy estiver pronto, aí a gente vai desmontar tudo, vai lavar tudo, vai limpar todas as peças. Olha a quantidade de graxa dentro da câmara de roll-up. Vem com a gente aí que vai dar trabalho, hein, rapaziada. Vai dar trabalho, vem comigo.